Oh. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कायरोक्रैक्स में, जहां पर आपको मिलेंगे दुनिया के सबसे बेहतरीन कायरोप्रैक्टिशनर्स और उनके द्वारा किए गए ट्रीटमेंट। इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इन्हें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, चैनल को बनाने का मकसद एजुकेशन और एंटरटेनमेंट है, तो आप इनमें से किसी भी ट्रिक को अपने आप करने की कोशिश ना करें। तो मिलते हैं वीडियो के अंत में, और आज हमारे साथ हैं। Porque o corpo dela é projetado um pouco para frente. Então, para compensar, ela estica bem os joelhos. E aí o tronco acaba sendo jogado um pouquinho mais para trás. Por isso que ela tem até um pouquinho mais de curvatura dessa região lombar, né? Chegando a ser quase uma hiperlordose. Tá legal? E aí, eu vou pedir para você abaixar, sem dobrar os joelhos, abaixar como se fosse encostar a mão lá embaixo. Isso, ótimo. E agora, devagar, quando você for levantar, você vai deixar a cabeça subir por último, vai desenrolando devagarzinho. Tá legal? Ótimo. Tá legal. Não cheguei a ver nada muito gritante em relação de diferença de tronco. E o que eu vejo é o lado esquerdo do ombro um pouquinho mais alto que o direito. Não sei se vocês vão conseguir notar esse lado aqui, esse lado um pouquinho mais baixo. Acredito que tem um nível de tensão um pouquinho maior. Aqui, ó, o que que eu percebo? Porque também esse lado é mais baixo que o outro. Se eu venho aqui na linha glútea, essa polpa aqui é um pouquinho mais baixo que essa. Então o corpo todo ele compensa um pouquinho descendo pro lado direito. E a gente vai tentar regular isso através dos ajustes de quiropraxia. Um pouquinho mais. E se esse aqui tá aí? Que diferença? E se eu pegar aqui? É diferente eu pressionar aqui e pressionar aqui? Uhum. Aqui do mais lado sensível ou aqui mais sensível? Não, do lado direito eu sinto um pouquinho mais de pressão. Mais de pressão aqui. Uhum. Tá legal. A pressão é tranquila pra você ou chega a incomodar? Tá tranquila. Tranquilo. Tá legal. Vou pedir pra você levar essa perna sem dobrar o joelho. Estica ela o máximo que você conseguir lá em cima. Ótimo. Pode abaixar a outra perna. Ótimo. Pode abaixar. Diferente pra você uma perna da outra ou pra você igual? Vou pedir pra você relaxar bem o corpo. Eu vou te girar um pouquinho, tá? E pode soltar. Relaxa bem. Se dá vontade de chorar, chora. Se dá vontade de rir, rir. Não precisa se segurar não, tá bom? E tenta relaxar bem o corpo. Essa posição é tranquila? Uhum. É. Respira bem fundo. Ótimo. Perfeito. Tranquilo. A gente vai devagarzinho. Tudo bem? Tudo certo. Barriga pra baixo de novo. De boa. Vou mais duas vezes, tá bom? Respira bem fundo. Solta. Excelente. Aumenta um pouco. Solta. Ótimo. Legal. Agora eu vou pedir para você virar para o lado direito. A gente vai ajustar o quadril. Bem parecido, tá? O estímulo. Só que agora é outro ponto de contato. Pode relaxar bem aqui. Isso. Solta um pouquinho mais aqui. Bem aqui. Uhum. Barriga para baixo de novo, por favor. E solta. Ótimo. Tranquilo aqui?
De boa. Mais profundo esse, né? A gente vai ajustar essa, a região torácica sua realmente é mais tensa. Eu vou pedir pra você virar de barriga pra cima, a gente vai ajustar isso de outro jeito. Tudo bem aí? Uhum. Legal. Vou flexionar. Cruzar os dois braços assim. E vai segurar bem firme aqui, tudo bem? Flexiona essa perna. Relaxa bem o corpo. Em cima da minha mão. Pode soltar. Respira bem fundo. E solta o ar. Um pouquinho mais pra cima. Ótimo, respira. Solta bem o corpo aqui, pode soltar. E... oh, ótimo. Tudo bem aí? Uhum. Legal. Barriga pra baixo de novo, por favor. É. Então eu venho aqui nessa musculatura, passo um pouquinho de creme pra deslizar e eu vou pegar. É, eu sei, ela vai ficar meio brava comigo, mas bastante tensão nesse tendão, ó, ó como mexe. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Ó como desloca. Tá vendo? Tá bem inflamadinho isso daqui. Sensível um pouco? É. É bem aguentado. Ah, você uhum. É bem forte. Eu já estaria chorando aqui com o tamanho de... de tensão dessa aqui. Pega um pouquinho mais leve aqui, senão você vai me bater. Não, tá de boa. Eu só tá sinto pegar o braço. Você também. Sente descer, né? Uhum. A gente vai quebrando isso, soltando até o corpo reaprender a relaxar. A gente vive tenso, né? Mas já tá bem melhor. Sente diferença, né? Quando vai soltando. É dolorido em alguns pontos, mas conforme vai soltando essa... Essa sensibilidade diferença. Já faz diferença. Os pouquinhos a gente vai conseguir. Então, deixa eu passar um pouco de creme para não sair também. Tirar um pouco do creme. Tudo bem, Rê? Tudo certo. Judiei muito? Não, tô viva. Tá viva? Achou que eu ia judiar mais, né? Ah, o pescoço foi a parte mais doloridinha, mas tá. Mas na hora da liberação, assim, né? Sim, tá de boa. Deixa eu só dar uma olhadinha nos pés, que eu sei que essa moça aí deve dançar muito, né? Ou já dançou muito? Nesse ombro aqui. Pode apoiar em mim. Solta bem aqui. Isso. Tudo bem esse movimento aqui? Uhum. Respira, relaxa, solta o corpo, solta bem. Ótimo. A gente vai jogando e abrindo um pouquinho mais os ombros. Pode relaxar. Isso. Vou pedir pra você vir de pé, ficar aqui pra mim, por favor.
vira de frente pra lá. Eu escuto as articulações, então eu gosto de me aproximar e ver se tem algum tipo de crepitação. Eu percebo que tem um pouquinho nesse cotovelo aqui. Pouca coisa. Você sente? Sinto. Solta um pouquinho mais pra trás. Isso aí. Nossa, os cotovelos eu sempre sinto no treino. Ah. Se eu tô fazendo puxada frontal, se eu fazer alguma coisa que recruta, eu sinto. Eu sinto que ele tava um pouquinho deslocadinho, ele tava tipo fazendo sabe? Então a gente conseguiu realizar um ajuste bem legal aqui. Perceba-se ao longo dos treinos, você consegue ver se tem um pouquinho mais de estabilidade, né? Nossa, que punhozinho instável. Não, só que eu sei que quando eu vou fazer uma pegada reta, ele vira sozinho já. Mas nunca. Não, machucou. Mas. Mas tudo certo. É bem estávelzinho esse punho. Deixa eu ver pro outro lado. Relaxa o braço. Deixa eu me comunicar com as articulações aqui. Esse aqui um pouquinho menos, tá mais um pouquinho mais estável. Esse também mais de boa. Só vou fazer um pouquinho de estímulo. Só pra gente deixar equiparadinho. Chega a doer, não? Incomoda um pouquinho. Mais pra estender, pra flexionar ou pra estender? Mais pra estender. Deixa eu dar um choquinho um pouquinho aqui. Uma mobilidade aqui, ó, rotação, um pouquinho de tração. Senta pra mim ali, por favor, virada pra lá, pro cameraman. Obrigado. Não, só uma inspiração. Pedi pra você soltar o corpo, respira bem fundo, solta. Dr. Brent Binder. You ready to get adjusted? Mm-hmm. All right, let's start with this guy up here. It just cracked twice, so there should be one more. Okay, nice and gentle. Let me lower this headpiece down just a little bit. Okay, breathing in through your nose, out through your mouth. Good, we're gonna bring this down. Let your shoulders sink. Okay, another breath in through your nose. Out through your mouth. Shoulders. Shoulders relax. Okay, I remember this one was tough last time too. Okay, breathing all the way in, far as you can go. Out. That did something. Did a lot. I feel like a whole area of relief. Like, not just the part where you cracked.
If that makes any sense. Perfect sense. Okay. Okay, I'm gonna lift your legs. Don't help me, okay? Mm-hmm. Tender? Mm-hmm. Tender? Not as much. Tender? No. Any pain here? No. Any pain here? A little tiny bit. Yeah? Mm-hmm. Right or left? Left more, but they're both pretty tight. Okay, let's adjust your lumbar spine. Okay, let your shoulders relax, hips relax. Okay, we're gonna adjust the lumbar here. I'm gonna bring your hips down like this, shoulders to there. We're gonna push like that, okay? Okay, breathing in, out. Good, we're gonna bring this down. Good, a little bit more. That was crazy. Whew. Lay on your back. That was unexpected. My whole entire left side is like tingling. I do it myself, but it's usually only like one or two small cracks. Mm-hmm. That's pretty awesome. Yeah. It makes a difference from the first time to the second time. The first time, like, I didn't crack nearly as much. Shoulders relaxed. Okay, breathing. Good, let the shoulders come. Yeah, good. Hips to here. Good. Breathing in again. Out. Good. Shoulders relax. Lay on your back. That's just a different feeling. It was this toe that I could do. This one. Mm-hmm. And all these. I can't do the big toe unless I use my fingers. Oh. Yeah. Yeah, I never pop the big toe. Squeeze. Hold on. Squeeze. Harder. Relax. Okay, push out. Push, relax. Push out to the side. Push, relax. Hold your knees together. Hold together. Hold. Squeeze. Relax. Let your shoulder relax. A little bit more. Good. Good. There we go. I'm gonna wrap this around your neck. This is gonna help support your cervical spine. Good. And you just wanna keep your teeth together. Nice gentle breath. And as you breathe out, we're gonna pull in that direction, okay? Mm-hmm. Okay, breathing in. Good. And out. Feel it. Where? Down here. Mm-hmm. And up here. Mm-hmm. Still kicking. What would have happened if I didn't? All right, stand up. Take it for a test drive. दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि आने वाली नई वीडियो आते ही आपको पता चल जाए और मिलते हैं अगले नए वीडियो में धन्यवाद